Volta mais, um pouquinho. Sentar nela. Não consegue, né? Não consegue, né? Papai barrigudinho. Papai vai puxar o filhinho. Filhinho, bora. Quase que eu jogo ele lá em cima. Levanta, pega as duas mãos por baixo, vira a mão de cima ao contrário. Ô papai, me ajuda.
Aí, vira a mão e empurra. Bota no iodo. Papai, me ajuda, papai. Não consegue, né? Aí é brabo, hein? Motorista, acelera mais! Acelera mais, acelera mais! Eu vou morrer! Agora eu rolei! Rapaz, o difícil é parar na moto. Não consegue, né?